presidenta Dilma diz que Brasil vai adotar as medidas necessárias para proteger o país dos efeitos da crise financeira internacional. Eu acredito que com muita cautela, mas com muita determinação, as políticas macroeconômicas do Brasil têm de avançar no sentido de utilizar todos os instrumentos para nos proteger. E ainda, o governo federal torna mais rígidas as regras para assinatura de convênios entre instituições públicas e organizações não governamentais. E estados, municípios e o Distrito Federal vão receber quase 2 bilhões de reais para incentivar as exportações. E você vai ver também. Indústria nacional vai ter desconto de 30% em impostos na venda de produtos para forças armadas. A tributação diminuindo nas aquisições, a tendência é que os preços diminuam. Marinha brasileira faz treinamento para enfrentar situação de crise. A importância de vir, além dessa aclimatação, é a possibilidade de desenvolver um exercício tático com emprego de munição real. O NBR Notícias começa agora. Olá, boa noite. Boa noite. O governo federal vai tornar mais rígidas as regras para assinatura de convênios entre instituições públicas e as organizações não governamentais. O objetivo é evitar irregularidades. O decreto com as novas regras foi publicado no Diário Oficial desta semana. As novas regras valem para a liberação de recursos públicos da União para organizações não governamentais, ONGs, sem fins lucrativos. As exigências mais rigorosas são para evitar irregularidades. O decreto presidencial determina que somente as entidades com mais de 3 anos de experiência na área específica do convênio vão poder firmar contrato com o governo. Os convênios somente poderão ser assinados por ministros e dirigentes de instituições públicas federais. E com o objetivo de dar mais transparência e opções para escolha de uma ONG para prestação de serviços, o órgão governamental deve fazer um chamamento público. Assim, o governo pode conhecer antes qual é a capacidade de cada entidade de realizar o projeto em questão. Ainda deve ser publicada uma portaria com os detalhes dos convênios. As ONGs precisam estar cadastradas no SICOMVE, Sistema de Gestão de Convênios e Contratos de Repasse do Governo Federal. As fiscalizações que a CGU realizou e vem realizando ao longo do tempo demonstraram a existência de problemas e, nesse sentido, foi necessário alterar a legislação para que esses problemas possam ser evitados. É importante que todas essas medidas sirvam para, de fato, que as boas ONGs possam ser cada vez mais selecionadas no procedimento de transferência voluntária e aquelas ONGs que, porventura, não tenham um desempenho adequado, possam, de fato, ser excluídas desse processo. O decreto presidencial determina ainda a criação de um grupo de trabalho composto por representantes de 7 ministérios e de 7 organizações não governamentais com atuação nacional. O grupo será coordenado pela Secretaria-Geral da Presidência da República e vai ficar responsável por revisar convênios, contratos de repasses e termos de parcerias. E para não prejudicar os estudantes e evitar a corrida aos bancos após o término da greve dos bancários, o Fundo Nacional de Desenvolvimento da Educação, FNDE, prorrogou o prazo de validade de documentos necessários para a contratação e o aditamento da operação de crédito do Fundo de Financiamento ao Estudante do Ensino Superior. Os agentes financeiros do FIES deverão receber, até o 20º dia após o término da paralisação, os documentos de regularidade de inscrição e de matrícula que vencerem durante ou em até 10 dias depois do fim da greve. Para incentivar a produção nacional, as indústrias no país que produzem equipamentos para as Forças Armadas, como armas e fardas, por exemplo, vão ter um desconto de 30% em impostos por um período de 5 anos. Nesta conversa com os jornalistas, a Receita Federal esclareceu as mudanças no sistema tributário.
A medida provisória 545 transfere do Ministério dos Transportes para a Receita Federal os créditos do Fundo Nacional da Marinha Mercante. O fundo é constituído dos fretes cobrados pelo transporte de mercadorias nos portos do país. O valor no ano passado foi de R$ 2,5 bilhões. A alteração entra em vigor daqui a um ano. Já sobre o café, o produtor e o beneficiador vão ficar isentos de dois impostos, PIS/PASEP e COFINS, no valor de 9,25%. A novidade passa a valer daqui a 3 meses. A outra novidade é em relação à indústria que fornece produtos para as Forças Armadas. Para incentivar a produção de armas, munição, fardas, meios de transporte e comunicação aqui no Brasil, a indústria nacional vai ter um desconto na produção destes bens e serviços de 30%. Para isso ocorrer, de acordo com a Receita, 3 impostos vão deixar de ser cobrados: IPI, PIS/PASEP e COFINS. Neste ano, a Receita vai deixar de arrecadar R$ 11 milhões. Em 2012, a desoneração será de R$ 49 milhões. A tributação diminuindo nas aquisições, a tendência é que os preços diminuam. Então, na linha de incentivar essa indústria da defesa, o governo também decidiu que, além do fornecedor direto para as Forças Armadas desses produtos, os fornecedores de insumo, ou seja, fornecedores de produtos que serão destinados à fabricação desses produtos, que serão posteriormente vendidos para as Forças Armadas, esses fornecedores de insumos também poderão participar do regime e também poderão se tornar beneficiários nessa linha. A Receita Federal também suspendeu do pagamento de impostos PIS/PASEP, COFINS e IPI empresas que construam ou modernizem salas de cinema no país. Os projetos precisam ser aprovados pela Agência Nacional do Cinema e as empresas devem ser cadastradas junto à Receita Federal. A isenção pode chegar a 21%. Os estados, municípios e o Distrito Federal vão receber quase R$ 2 bilhões como incentivo às exportações. A repórter Ana Gabriela Salles está ao vivo e tem os detalhes. Boa noite, Ana. Boa noite, Débora. A medida provisória adotada pela presidenta Dilma Rousseff e publicada hoje no Diário Oficial da União libera R$ 1,950 bilhões para incentivar as exportações dos estados, municípios e aqui no Distrito Federal. O valor a ser recebido por cada município vai variar de acordo com a distribuição da parcela do ICMS, o Imposto sobre Circulação de Mercadorias e Serviços. Pela medida, os recursos também vão ser repassados em 3 parcelas. Até o último dia útil dos meses de outubro, novembro e dezembro deste ano. 75% da verba vai ser entregue ao estado e os outros 25% diretamente aos municípios. Débora. A presidenta Dilma Rousseff disse hoje, durante o Exame Fórum 2011, realizado na Federação do Comércio do Estado de São Paulo, a FEComércio, que o Brasil vai adotar as medidas necessárias para proteger o país dos efeitos da crise financeira internacional. Nesta terceira edição, o Fórum Exame voltou a debater a crise que atinge os Estados Unidos e a Europa. A educação também foi discutida no Fórum e a preocupação é com a qualidade do ensino no Brasil, principalmente a formação da mão de obra para atender o mercado de trabalho. O ministro da Educação, Fernando Haddad, reafirmou que avanços estão ocorrendo e que os índices mostram que a situação do ensino está melhorando. A presidenta Dilma Rousseff participou do fórum pela segunda vez. A presidenta falou sobre ações do governo para melhorar a competitividade do país, como o Programa Brasil Maior de apoio às empresas. No âmbito do Plano Brasil Maior, nós percebemos que é importante para os setores econômicos do Brasil uma redução do nível de tributação. Eu não poderia deixar de mencionar aqui a redução feita pelo Banco Central da Selic. Graças a nossos compromissos com a robustez fiscal, inclusive porque aumentamos nossa meta de superávit fiscal em 2011, em R$ 10 bilhões, estamos abrindo espaço para que o Banco Central, diante da crise, inclusive da ameaça de deflação e depressão em algumas economias desenvolvidas, possa iniciar um ciclo cauteloso e responsável de redução da taxa básica de juros.
e afirmou que o momento de crise internacional deve ser traduzido em oportunidades de crescimento para o Brasil. Não é admissível que, se de fato se configura uma recessão e um processo deflacionário no resto do mundo, nós aqui estejamos sem levar isto em conta. Por isso é que eu acredito que, com muita cautela, mas com muita determinação, as políticas macroeconômicas do Brasil têm de avançar no sentido de utilizar todos os instrumentos para nos proteger. A criação de um Sistema Nacional de Prevenção e Combate à Tortura foi anunciado hoje pela ministra Maria do Rosário. O projeto de lei já foi assinado pela presidenta Dilma Rousseff, segue na próxima semana para o Congresso Nacional. Este Sistema Nacional, ele é formado por dois mecanismos, por um Mecanismo Nacional de Prevenção e Combate à Tortura, que será formado a partir de peritos, de técnicos, que terão a possibilidade de entrar em qualquer instituição fechada no Brasil, de dirigir-se às penitenciárias, às unidades prisionais, às delegacias, também estarão atentos, e hoje é Dia Mundial do Idoso, às instituições de longa permanência de idosos também, estarão atentos às instituições, é um mecanismo também que poderá estar atuando em instituições de longa permanência de pessoas com sofrimento psíquico, dentro da perspectiva da reforma psiquiátrica, mas todas as pessoas que estão internadas ou cumprindo pena em instituições totais terão, com o mecanismo de prevenção e combate à tortura, um olhar externo, um cuidado, para que essas instituições cumpram as diretrizes da prevenção e do combate à tortura. Nós queremos enfrentar a tortura e preveni-la e fazer com que ela não seja uma atitude presente nas unidades prisionais, nas delegacias. Saíram hoje as regras para a concessão dos aeroportos de Guarulhos, em São Paulo, Viracopos, em Campinas, e Brasília, no Distrito Federal, à iniciativa privada. O governo federal criou um plano de transição de, no mínimo, 6 meses para que os concessionários assumam totalmente a gestão. O objetivo é minimizar os impactos dessa transição para os passageiros e para as companhias aéreas. Essa decisão é uma decisão que vai levar a aumentar a competitividade entre os aeroportos, né? Aumentar a produtividade dos aeroportos com a vinda de novas formas de gestão, de novas tecnologias, que poderão depois, obviamente, ser difundidas pelos demais aeroportos. É uma modelagem que pressupõe que, do ponto de vista do usuário, não só ele vai ter um melhor serviço de qualidade, de produtividade, com índices de desempenho no aeroporto necessárias, com obrigações de investimento, caso a demanda continue a crescer e ele será obrigado a atender sempre essa demanda. Além disso, não haverá aumento de tarifa para os usuários, né? Essas preocupações todas estão sendo tomadas. Para os empregados, haverá todo um processo, está havendo todo um processo de negociação, não haverá nenhum prejuízo para os empregados, pelo contrário, eles terão uma série de ações que estão previstas nos contratos e que farão com que eles tenham preservado todos os seus direitos, né? Não só os direitos que têm hoje em dia, como de emprego, né? Os direitos dos fundos de pensão, então eles não serão de forma alguma prejudicados. Para os empresários será uma oportunidade, porque são aeroportos, obviamente, que são aeroportos já existentes, né, com uma perspectiva de crescimento grande, significativa, são aeroportos que alguns podem dobrar de tamanho, alguns até, eventualmente, decuplicar de tamanho, e, obviamente, será uma oportunidade, assim como foi São Gonçalo de Amarante, de termos uma participação privada com uma parceria pública, né, uma vez que a Infraero continuará com até 49% do capital da companhia, de forma a gente melhorar os serviços prestados no aeroporto. Esse modelo vem casar justamente com essa nossa intenção, de que é que os passageiros, tanto os usuários que já usam, já são passageiros hoje, quanto os usuários futuros, né? A gente está tentando beneficiar, aumentando a infraestrutura para que cada vez mais pessoas continuem utilizando e comecem a utilizar o transporte aéreo.
O leilão para a privatização está previsto para 22 de dezembro. A regra está nos editais de concessão dos terminais anunciados hoje pelo governo. Informações sobre todo o processo estão nos sites da Agência Nacional de Aviação Civil e da Infraero. A Agência Nacional de Vigilância Sanitária, Anvisa, pediu uma inspeção imediata na fábrica do achocolatado Todinho, em Guarulhos, São Paulo. O pedido da agência é devido ao registro de casos de queimaduras na boca de 4 crianças que ingeriram alimento em 3 municípios do Rio Grande do Sul. De acordo com o Centro Estadual de Vigilância em Saúde do Rio Grande do Sul, que investiga os casos, os primeiros resultados de análise laboratorial apontam um pH considerado muito alcalino para os alimentos. Como forma de prevenção, a Vigilância Sanitária Gaúcha realizou a interdição cautelar de todos os lotes do alimento no estado. Além disso, o Centro Estadual de Vigilância em Saúde do Rio Grande do Sul emitiu um alerta epidemiológico para todas as coordenadorias regionais de saúde. Quem possuir em casa os lotes do produto considerados suspeitos não devem consumir o alimento. Caso seja notada qualquer alteração nos aspectos do produto, a vigilância sanitária local deve ser informada. Um treinamento com mais de 2 mil homens da Marinha do Brasil, carros de combate, munição e veículos blindados foi realizado hoje perto de Brasília. Foi a Operação Formosa 2011. A ação que contou com tudo o que a Marinha tem de mais moderno e potente quis treinar o grupo para atuar em situações de crise. Uma guerra em pleno cerrado. Parece até cena de filme. Na verdade, é um treinamento, mas a munição usada por aqui é bem real. O objetivo da missão é retomar o território ocupado pelo inimigo. O veículo aéreo não tripulado faz o reconhecimento da área. O reforço vem do céu e da terra. Mais de 2 mil fuzileiros navais participaram da simulação, que contou ainda com 154 carros de combate, entre blindados, tanques, caminhões e viaturas leves, além de artilharia, apoio logístico e defesa antiaérea, com helicópteros e mísseis. Tudo o que a Marinha tem de mais moderno e potente. Os fuzileiros navais estão preparados para atuar a qualquer hora e em qualquer situação, tanto na cidade, quanto na selva, no cerrado, no litoral, em ações humanitárias ou operações de paz. Por isso, os treinamentos precisam ser contínuos, para que as tropas estejam sempre preparadas. O clima na região centro-oeste, ele tem variações ao longo do ano e isso, de certa forma, possibilita o conhecimento de que influência essas condições operam, tanto no militar quanto no seu armamento e no seu equipamento. O que fizemos hoje na demonstração foi feito o tempo todo, do dia 18 de setembro até hoje. Então, a importância de vir, além dessa aclimatação, é a possibilidade de desenvolver um exercício tático com emprego de munição real. Versatilidade. Os fuzileiros navais também estão capacitados para reconhecer e identificar agentes químicos, biológicos e radiológicos. Nós temos toda a estrutura para poder apoiar num ataque de defesa NBQR, tanto na parte de reconhecimento quanto na parte de descontaminação. E quando o assunto é ajuda imediata, é possível montar um hospital de campanha em menos de 48 horas. Uma estrutura semelhante a essa foi usada durante o terremoto do Chile no ano passado e também na região serrana do Rio, para atender as vítimas das enchentes. A ideia é um primeiro atendimento para aquele paciente muito grave, tão grave que não aguente nem o voo de helicóptero. Mas poderíamos fazer qualquer tipo de cirurgia. Se fosse um local isolado, um país sem condições, eu poderia fazer um apendicite, eu poderia fazer um parto, uma cesariana, uma colecectomia que é retirada da vesícula, enfim. Poderíamos fazer cirurgia que se faz em um hospital de maneira comum. São realizadas pelo menos 8 operações como essa por ano. Uma demonstração do poder de fogo da Marinha e também uma oportunidade de treinamento para novas missões. No Haiti estão cerca de 300 militares brasileiros. Agora, em outubro, segue um navio com 11 homens para o Líbano. Eles vão atuar na abordagem de embarcações suspeitas. Vai ser uma experiência, acho que semelhante à experiência que nós já temos no Haiti. Quer dizer, que essa missão de paz é a experiência mais próxima de uma experiência de combate que se possa ter. Então, você vai contribuir muito para o adestramento da esquadra, os navios da esquadra. E tenho certeza que a semelhança que os nossos fuzileiros navais conseguiram no Haiti vai mostrar a eficiência, a eficácia dos navios da esquadra brasileira num local longe do país e mostrar o nome do Brasil. É missão dos fuzileiros navais proteger áreas da Amazônia Azul, ilhas oceânicas e atuar em operações internacionais de paz e humanitárias.
E o índice de homicídios nos 5 municípios mais violentos do entorno do Distrito Federal caiu 27,5% de maio a agosto comparado ao primeiro quadrimestre de 2011. A Força Nacional de Segurança atua na região desde abril deste ano. O levantamento é do Ministério da Justiça. Jeito de cidade pacata do interior. Olhando assim, nem parece que estamos em um dos 5 municípios mais violentos da região do entorno do Distrito Federal, Luziânia. Os outros 4 são Águas Lindas, Cidade Ocidental, Novo Gama e Valparaíso. Juntas, as cidades concentram 71% dos assassinatos no entorno. Para ajudar no combate ao crime, a Força Nacional de Segurança Pública se instalou pela segunda vez na região desde abril deste ano. E a população já começou a sentir os resultados. Com a ajuda das polícias e tudo, a gente vai levando, né? Mas tem que ter fé em Deus. A Polícia Nacional deu essa cobertura, a coisa ficou mais, timidou mais esse pessoal. Segundo o último balanço da Operação Entorno 2, com a presença da Força Nacional nessas 5 cidades, o número de homicídios caiu 27,5% de maio a agosto em relação aos 4 primeiros meses do ano. Passou de 175 para 127. Só aqui em Luziânia, essa queda foi de 64 para 43 mortes. De acordo com o Gabinete de Gestão Integrada do Entorno, contando com o total de 19 cidades que compõem a região, os homicídios caíram 18,7% no período. As rondas são diárias. Do início da operação até agosto, cerca de 24 mil pessoas e mais de 5.500 veículos foram abordados. Nas ações de rotina, 35 armas de fogo também foram apreendidas e 205 pessoas presas. As pessoas pedem que a Força Nacional esteja fazendo as rondas, as buscas a pessoas, né, até para garantir a segurança, principalmente das pessoas de bem. A previsão é que a Força Nacional fique no entorno até novembro, mas esse prazo ainda pode ser ampliado depois de análise do Ministério da Justiça e do Governo de Goiás. Nós ficamos por aqui. Outras informações no NBR Notícias deste sábado às 7h30 da noite. Boa noite para você. Lembre que as reportagens do jornal estão na internet. Uma boa noite para você e um bom fim de semana. Continue com a gente na NBR, a TV do Governo Federal.